Vocês estão jogando de quê? É gol a gol? Como é que é o nome desse... Hein? Futebol. Não, eu sei que é futebol, mas vocês vão... Onde tem sorvete? Olha lá! Ai, meu Deus! Eu acho que tem sorvete de coração! Eu vou lá pegar o sorvete, pai! Então vamos lá pegar o sorvete! Sorvete! Corre lá, corre lá! Olha, temos aqui, vou mostrar pra vocês. Esse aqui é o chambinho, esse é o chamito, esse é iogurte, esse é iacult, lactobacilos probióticos.